Tá, mais uma diquinha insana, hein, galera? Ó, você que já deixou o like, mano, muito obrigado. E você que é novo, seja muito bem-vindo, hein? Olha aí que diquinha insana. Uma revisão básica aqui na suspensão, galera. Bem simples o trampo, porém muito funcional. Para fazer esse trampo, você precisa tirar todo o freio dianteiro da suspensão. No caso do freio hidráulico, toma cuidado para você não apertar a manete com o caliper fora, senão você pode estar juntando o pistão aí. Feito isso aqui, você vai nesse parafusinho embaixo, nos dois, solta ele um pouco, uns três fios de rosca, e depois você bate nele aqui para ajudar a destravar. Se você não fizer esse processo, você não consegue tirar a parte de baixo. Soltou esses dois parafusos, ajuda com uma batidinha ali, ó, para puxar a bengala de baixo. Puxou, você vai encontrar com isso aqui, ó. Tudo sujo, mano. Aí o processo agora, galera, é limpeza. Faz uma limpeza básica aí, usa desengraxante, desengripante. Limpa bem também a área dos retentores. No caso, se você não tiver noção da mecânica, não tira esse retentor, porque você pode estar estragando ele fica saindo com o tempo. Mas se caso você conseguir, você tira ele que fica facilita ali a sua limpeza. Agora você faz uma limpeza top, deixa tudo muito bem limpo, mano. Que o segredo aqui tá na limpeza. A gente precisa tirar toda a sujeira aqui e depois coloca a graxa nova. E qual é a graxa que a gente vai estar usando aqui? Galera, esse tipo de suspensão, se você ver o manual dele, eles não permitem dar manutenção. Nesse tipo de suspensão, deu problema, troca. É, resumindo, é isso aqui, entendeu? Mas se você fizer isso aqui, cara, você transforma muito o conforto dessa suspensão. Aí aqui embaixo dos retentores, depois de colocar ele, você passa um pouco de graxa, depois você coloca essa argolinha de mola. Eu sempre tiro ela antes de tirar o retentor para não machucar, porque ela é uma molinha, a gente pode amassar ela. Ela ajuda ali a guardar o pó. Depois de lubrificar todas as partes, aí você pega e faz a montagem de novo. Esse é a manutenção básica nesse tipo de suspensão, galera. É uma revisãozinha que vai transformar a sua pedalada, cara. Vai deixar um pedal muito mais agradável, muito mais top, a suspensão funcionando melhor e provavelmente alguns barulhos sumindo dela ali. Olha que da hora. E se a suspensão tiver com folga? A grande probabilidade que o retentor tá gasto.